boa noite, o canal Ilha 3 encontra-se aqui na Vila das Lajes. Estão a ver aqui à vossa frente o bailinho dos pequenos da Vila das Lajes. Demais até. Pronto, está bom. Quantos salões vocês estão a pensar fazer? Todos os que existem na ilha? Não, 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 não. Tenho uns cidades que a porra quer. Tenho uns cidades que a porra quer. Pronto, se há nova das lajes, a porra quer. E a velha que também na tendração, hein? É essa que a gente vai atuar. É que na tendração é a tendração. Sim, senhor. Pronto, olha, muito obrigado por esta reportagem que o senhor me deu agora. Eu posso passar ao colega seguinte? Passar, sim, senhor. Muito boa noite, como é que se chama? Boa noite, Miguel. Também é, o senhor é a primeira vez. É o senhor. E que tal? É uma experiência nova. Sim, mas ainda não foste acima de POC, não sabes? Ah, não. A gente, quando chegar o dia, a gente vai ver. E como é que te deu na cabeça em fazer um bailinho sem nunca ter saído? Olha, foi este que me tiraram os voos e a gente somos amigos e volta a dança para o caminho. Eu acho que fazem bem, é, não, mas não assim, valem assim. Eu acho que sei, sim. Se olha, se correu bem, se correu mal, olha. Vem para casa pessoal. Aí é que está. Exatamente. É isso? Eu posso-te dizer como é que fazia quando saía no carnaval? Bem, diga-me. Eu vou-te dizer. A gente saía em minha casa quatro gajos. Quatro? Quatro pessoas só. É? Dava problema? Era uma comédia. Okay. E sabes como é que a gente fazia? A gente escondia, fechava a porta, ninguém sabia. Mas havia sempre um ou outro que ia andando e sabia que a gente estava lá. A gente ensaiava e a gente dizia assim, mas isto é verdade. A gente vai fazer uma atuação em São Brás. Se correr bem, a gente segue, senão a gente vem para casa. Olha, a gente é igual. Olha, vamos a ver. Olha, um bom carnaval. Obrigado igualmente. Estamos aqui então o filho do Ricardo Martins, o novo cantador aqui da Ilha de Cê. Está-se a safar bem na cantoria. O povo é que diz. É que diz. Foi umas cantorias. Isso não é fácil ser cantador, ouvir as ideias e pô-las em prática. Exatamente. Isso às vezes é mau, não é? Às vezes encontra-se assim um cantador que às vezes quer botar o mais novo para o chão, não é? Isso, graças a Deus, isso já não é tanto comum acontecer como acontecia antigamente. Sim. A verdade é essa. Mas se acontecesse, não tinhas problema. Não sei, que nunca me aconteceu. Tens que estar preparado para tudo. Ora bem, uma pessoa tem que estar preparada para tudo. Agora, vamos a ver, vamos ver o que é que isso vem por aí. O povo é que diz sim, se não. Eu vou tentando dar o meu melhor e vamos a ver. Já tem algumas para o ano. Se Deus quiser, a gente vai fazer força para continuar. Ok, agora falando do carnaval, portanto, tu acusaste o assunto. Foi a primeira vez na vida. Foi. Conta-me aí como é que é o assunto, a primeira vez para fazer um assunto. O assunto nasce da gente todos na minha garagem. E a gente tinha-se reunido nesse dia para fazer o assunto, para fazer a dança, vamos fazer uma dança, vamos fazer o assunto. A gente começa, a gente escreve a primeira cena, tudo ok. A gente dá, cada um dá a sua ideia, dá uma ideia daqui. O nosso grupo dá a ideia, vamos meter na remé. A gente, ok, vamos, acabamos o assunto, a gente acaba o assunto. O assunto estava enorme. O assunto estava enorme, enorme, enorme. A gente, tivemos que cortar, foi na altura que eu chamei meu pai e tudo, meu pai veio aqui e eu disse, vocês têm mais texto aqui com a dança de espada. E a gente teve a cortar cenas. Foi na altura que vem a Vitec fazer a primeira reportagem e agora com esta reportagem a gente já pode dizer o nosso assunto já não é os que voides. É verdade, o nosso assunto já não é os que voides. O assunto era os que voides. O assunto era a Junta das Vagas, precisava de três que voides. Mas a gente mudamos o assunto. Faltou os mais. Faltou a vontade de trabalhar os que voides, já mudamos o assunto. Já mudaram o assunto, sim, senhor. Mas pode saber agora qual é. O nome do assunto é Baixo TV, de nós para você. Sim, senhor. É para vocês, vocês estão um espetáculo. É uma homenagem ao canal Ilha 3. Quer dizer, vocês começaram com dois assuntos. Quer dizer que ao fim e ao cabo, quando acabou o carnaval, vocês têm três. Pode acontecer. Pode acontecer. E pode acontecer, sem anos mesmo. Quando chegar o sábado, se a primeira não for boa, a gente esmenta outro assunto. Se a segunda não for boa, a gente esmenta o terceiro. E vamos ver o que é que vai dar. Portanto, vocês todos representam? É, a gente vai. Vamos todos a representar. Vamos ver o que é que isto vai dar. Ok. O importante é a gente se divertir
E acho que até agora a gente todos está a se divertir. Vamos para a frente com isso. Exatamente. Você. E o carnaval é assim? Nem mais. A gente está aqui é para se divertir. Nem mais. Ok. Como é que se chama? Rui. Rui. Também tu seja mesmo. Vocês, eu a ver que vocês são todos frescos. É, depende dos dias. Mas o mais fresco está aqui é este. Este é que é fresco. Este é o mais fresco. É artista. Portanto, tu também vais por aí abaixo, já de seu que é. A gente petou-se por aí abaixo, mas tem que ser. Vão-se botar por aí abaixo. Vão-se botar por aí abaixo. É, vai ter que ser agora. Agora vai ter que ser. A gente agora ainda tem voltado a dar, por isso agora vai ter que ser. Agora vai ter que ser. Já é muitas reportagens. É, já está. É agora tá o mais engraçado era fazer reportagens e vocês não aparecerem em cima do bloco também. Já que está a deixar. Já que está a deixar. Tá. Exatamente. Senão vocês começam a receber muitas garrafas e depois não vão. Aí depois fica feio, fica feio. Já pensaste, um ano dizer que tem um balinho, toca a receber garrafas e ele não aparece? Olha, foi uma boa ideia. Para cá está a dar certo. Olha, muito obrigado. Bom carnaval para si. O João então é o mais fresquinho. Dizem que sim. Porquê que eles dizem que tu és o mais fresquinho? É pá, pois eu não sei, isso é uma questão que eles é que vão ter que decidir, essa parte já não sei. Bom. Tu acarmas aqui as ratoeiras a eles, é? É, às vezes, às vezes. Tu és o maior da dança. Sim, senhor. Portanto, tu é que vais a puxar o balinho. Eu vou de ratão e depois pode acontecer o ir puxar o balinho, isto a gente vai ver como conforme as coisas. Conforme for andando. Conforme o público. Exatamente. Já vi que sim. Então, se vocês apanharem um público que nunca abre a boca e que nunca se ri, vocês, quer dizer, dão a volta ao palco e vão-se embora, não é? Fazemos uma dança de espera. A gente faz uma dança de espera, como é que ele está a dizer? É pá, assim, vocês estão preparados para tudo. A gente tem isso aí já há 5 meses e meio, é para estar preparado para os cenários que todos podem acontecer. Sim, senhor. É pá, bom carnaval e que isto corra-te bem. Muito obrigado. Acho que falta um, não é? Ou dois? Faltam dois. Portanto, vai ser aqui. Pode ser para aqui. O senhor como é que está? Estou bom, senhor. Como é que se chama? Simão Menezes. Ou Simão. Tu estás a ver que estás aqui metido numa alhada com este pessoal? Isso é tudo malta porreira e está tudo aqui para o meio. Estás a ver que estás metido numa alhada. Tu já viste o que é, qual é o balinho que a gente vai dançar? De espada? Isso tem que ser assim? Começa um balinho e outro começa a puxar a espada e isso é que está. Isso está tudo coordenado. Quando chegar a hora, isso sai tudo certo. Pronto. Então não se esqueçam, se eu for gravar, eu vou gravar talvez em São Pedro. No São Bento, naquele salão pequenino. Eu espero ver vocês lá que eu quero gravar. E... Sim, senhor. Isso é lá de gravar. Pronto. Um bom carnaval para vocês. Igualmente. E até ao próximo. Falta um. Tu andas a esconder, pá. Pode ser eu. Acho que sim. É pá, os outros todos estão ali atrás. Os outros todos estão ali atrás. Não me vai dar tempo de conversar com essa gente toda. Faz favor, o senhor tem que falar comigo. É pá, mas ali há muitos. Portanto, tu, o que é que fazes aqui no balinho? Epá, eu vou no assunto a cantar, a tocar e tudo, faço tudo. Epá, mas que balinho é esse? Eu fui convidado para fazer tudo nesse balinho, tudo. Eu tinha o tripéutico. Isto é um disparate. Ainda falta maldição de padrinho, ainda falta alguns elementos. Isto está meio complicado. Aqueles que estão ali atrás ainda vou falar com eles. Ok, pronto. Senão a gente nunca mais sai daqui. Também é uma verdade. Quatro pessoal. Portanto, os outros que estão a tocar, que estão fora nas ilhas, eu não vou conseguir entrevistá-los. Só se for videochamada ou chamada Skype ou alguma coisa assim. Ok, senão... se vocês quiserem fazer alguma videochamada aí para algum deles, eu posso falar com eles. Nós estão sem ver, Os podem, já está deitados. Isto aqui é placa, a internet não é boa. Não, é para aqui. Ah, pois é verdade. Pronto. Que a internet, por causa da placa, não... Não sei se tens mais alguma coisa a acrescentar, já que és o último. É um bom carnaval para toda a gente. E um bom carnaval também para ti, que te corra bem. E para o senhor igualmente. E boa sorte para vocês e todos. Boas gravações, sim, que é o que é preciso, que é para a gente do YouTube irmos buscar um bocadinho, que eu gosto de ver. Gostas de ver, não é? Muito gosto de ver. Pronto, sim senhor. Temos aqui então, vamos fechar com o primeiro que a gente começou. Senhor, eu quero só dizer aqui uma coisa ao senhor, que já falei muito e não quero falar mais. Sim. É uma coisa que está aqui a mexer comigo, aqui dentro de mim, e não sei como é que vão me expressar, se eles vão me levar a mal ou não. Sim senhor. E não quero ofensas ao seu canal, nem ao canal que eu vou falar. Sim senhor. A Vitec veio aqui fazer uma entrevista à gente. Sim senhor. Falar aqui português bem falado e politicamente e tal e coisa. E agora estão aqui a falar que o senhor alagado pingado debaixo da escada. Isto é um insulto ao seu canal. Isto é um insulto ao seu canal. Falar aqui todos bem e palavras do Arco da Velha e parece que tem um dicionário assim aqui ao pé de si. Não, isto não é assim. Isto é igual para todos. Igualdade. Portanto, agora estou aqui a falar perante o senhor porque eu acho que o senhor é uma pessoa digna de tal, de ouvir palavras sábias de acordo com aquilo que eu estou a dizer, está a perceber?
Está a perceber o que é que estou a querer dizer? E para o senhor perceber, aquilo que eu quero transmitir, para que o senhor perceba, é muito simples. É de João Bom Carnaval a toda a gente. Exatamente. E saúde bastante, e muita sorte para o seu canal. Ok. E boca calada diz tudo. Exatamente. E falei muito, não disse nada. Exatamente. Muito obrigado. Um bom carnaval para todos. E despedimos-nos aqui dos jovens da Velha das Lajes. Obrigado aqui ao Luciano. E até o próximo balinho. Obrigado. Comédias e mascarados, cantando pelos caminhos, lembrando os tempos passados. Velhos e novos, tudo cantado com dente, o carnaval ficou gravado na alma de toda a gente. Danças, bailinhos, comédias e mascarados, cantando pelos caminhos, lembrando os tempos passados.